Senhores, fala galera, bem-vindo ao canal Apotecário, seu canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho Índio Alto Luxo. Bem-vindo ao topo da perfumaria, bem-vindo ao meu clube, bem-vindo ao nosso clube. O Bardo na área, hoje aí um top 30 para o calor réu do Rio de Janeiro. Inverno tá chegando, tamo no outono, o sol não quer ir embora. Também moro aqui em cidade de praia e o sol ainda continua rachando o coco. A resenha dedicada a todos que moram em cidades ou estados com temperaturas elevadas. Já mando um abraço aí pro grupo do WhatsApp Perfumeiros do Rio de Janeiro. Tamo junto, galera. Um abraço aí toda a comunidade aí do Rio de Janeiro. Perfumistas, colecionadores, todos aqueles aí que de algum modo fortalece a arte da perfumaria de nicho. Tem como todas as demais cidades de praia aí. Salvador, Espírito Santo, Santos, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte. Todas as cidades aí quentes de praia. Que praticamente não nos dá o direito de experimentar aí e usar e abusar de perfumes intensos, encorpados. Abraço para o nosso Brasil. Lembrando que todos os perfumes resenhados no canal, até mesmo desse top, você vai encontrar lá na Profume Co. A Profume Co é referência na perfumaria de nicho no Brasil. Atendimento lá na nota 10 e nota 11. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Inclusive, contato e telefone via WhatsApp. Manda uma mensagem na página do Facebook da Profumo ou até mesmo no contato via WhatsApp. Link na descrição do vídeo. Não se esqueça, nicho só na Profumo. Também não se esqueça de se inscrever no canal, arregaçar esse like com a pancada no sino aí para receber as notificações. Você será o primeiro a ser notificado. Dá aquela força, aquele apoio. Manda um convite também lá no grupo Tribunal Perfumado, meu grupo no Facebook. Assunto lá é perfumaria de nicho. Sem mais delongas, top 30 perfumes para o calor réu do Rio de Janeiro, estados ou cidades quentes. 30º, Annick Gotal, Eau de Sul, Águas do Sul. Na minha opinião, é o melhor perfume da casa. Annick Gotal, extremamente cítrico, verde, levemente clássico pela nota de musgo e de carvalho. Profundíssimo, natural. Vou deixar aí uma trilha refrescante por onde passa. Destaque para a nota de hortelã, que refresca o enredo inicial. Maravilhoso. 29º, Body Number 9, Eau de New York. Perfume mais potente de Neroli da face da terra. Uma bomba de Neroli, abcítricos, Neroli envolve tudo. Aqui não tem o toque clássico da água de Parmezenza, mas são bem parecidos. Aqui a coisa é mais moderna, naturalíssima, extremamente potente. Um Neroli pra gente grande. 28º, Mancera, Cedra Boaz, excelente desempenho, não se engane quanto a isso, isso não se parece com Aventus. Um perfume levemente verde, frutal, cítricos, cassis, representa as frutas, leve toque de flores, o couro dá uma leve esfumaçada, depois tudo termina aí adocicado pela baunilha, levemente amadeirado, cremoso, uma fixação ridícula de mais de 24 horas, um dos melhores certamente da Mancera. 27º, Gerânio Pommencier, um dos perfumes mais refrescantes que eu conheço, explosão aí de gerânio e hortelã, extremamente natural, depois entra vibes mais especiada, fazendo um composé aí na composição, dando toques levemente adocicados, amadeirados, outro perfume indispensável da casa. 26º, Aqua di Parma Eccenza, os melhores perfumes da casa, um Neroli aí de terno e gravata, perfume extremamente refrescante, tem até um bom desempenho comparado com a linha Blue, cítricos e Neroli, um Neroli mais sóbrio, um Neroli mais sério, outro perfume indispensável da casa Aqua di Parma, um Neroli de terno e gravata. 25º, Healy, Miss Healy aí na área, Verveine del Genie. Uma limonada aí saborosa, refrescante pro verão. Depois tudo finaliza aí com a groselha preta. Leves toques especiados, cardamomo, uma especiaria fria. Uma viagem a um pomar. Ridiculamente lindo, ridiculamente bem feito. Dentro do coração sempre. 24º, Forty Melon. Confissões de um gnomo no jardim. Um perfume fresco, floral, suave, levemente amadeirado. Perfume extremamente vegetal, contando todas as estações aí que o próprio gnomo descobriu. Obra-prima botânica. 23º, Boa 1920. Uff! Outremare. Atenção com essa casa aí que ela pode roubar teu coração e o teu saldo bancário, hein? Outremare. Perfume extremamente saboroso, delicioso. Aguça as papilas gustativas. Uma aula aí de perfumes à base de chá verde com ruibarbo, levemente adocicado. A palavra aqui é mágico. 22º, Profumo Roma. Aqua Viva, perfume mais poderoso à base de limão da face da terra. Limão, limão e limão. Uma bomba de limão.
suco, não é suco não, extrato do limão. Pra quem gosta de limão, não é um prato cheio, é um pomar inteiro. Um dos artilheiros da Casa Profumo, eternamente na prateleira. 21º Profumo Roma Orangé. Orangé, sabe aquele que perfume que você prova numa amostra ou no decan e fala assim, esse eu quero até backup? Então, é esse mesmo. Laranjas e limões extremamente brilhantes, refrescados pela hortelã. Ridiculamente natural, opressor, levemente doce. Isso não é nota 10, é nota 11. 20º Cartuzia Mediterrâneo. É como ser transportado aí pro interior da Ilha de Capri, na Itália. Um chá de limão, um leve toque de flores. Profundíssimo, natural, maravilhoso. Um chá fresco de verão. 19º Regalian Aquanote. Senhores, aqui é uma bergamota marítima, um perfume extremamente naval, com toques amadeirados de vetiver, neroli, levíssimos toques aí de musgo de carvalho, facetas da íris, que é o orris, levemente amanteigado. Obrigatório, uma casa ridícula, um perfume ridículo, testei muito pouco, talvez poderia estar até entre os top 10. Logo essa resenha, valeu Profumo. 18º Boa 1920 Verde de Mare. Explosão cítrica, gerânio, rosas, nota de mar. Fumo extremamente salgado para essa nota do mar oceânica. Sabe quando o mar entra em alvoroço? Todas as facetas desse ambiente náutico. Adquira e depois me agradeça. 17º Sospiro Accento. Uma bomba de frutas aí. Abacaxi, frutas, vetiver. Isso aí vai te acompanhar nas próximas 36 horas. Perfume para se usar até em Marte. Campeão da casa. Bomba frutal. 16º The Rose of Food Cypress Shade. Cítricos. Immortelle. Leves toques amadeirados. Perfume extremamente refinado. Naturalíssimo. Uma casa alienígena. Com certeza esse perfa veio do futuro. Extremamente verde e refrescante. Como sentar debaixo de uma árvore. Chega a ser opressor a interpretação e alta definição desse perfume. 15º Fragrance de Bois London Wood. Que é isso, senhores? Que é isso? London Wood vai te deixar boquiaberto. Notas de Wood e do mar. Mágico, mágico, mágico. Cítricos, leve toque de lavanda. A nota de calone naturalíssima. Um aquático aí impressionante, com leves toques florais. O Wood extremamente orgânico, extremamente original. Multifacetado, se encontra na base. Isso certamente vai fazer muito barulho. 14º Spirit of Dubai, Dubai, Dubai. Bahar, não para os fracos de coração. Perfume, ou um dos perfumes com mais desempenho, a qualidade de aquático. Bahar é um maremoto. Viagem olfativa aí para Burj Al Arab, para suas praias. Naturalíssimo. Logo sai a resenha. Solo, se não é nota 10, é nota 11. Um dos campeões da casa. Do espírito de Dubai. 13º Zerjof Nio. Jardim de limão com neroli. A bomba aí de limão com neroli. O vencedor absoluto aí da casa Zerjof. Roubou muito o coração e ainda vai continuar roubando. Uma das joias da casa. Minha opinião, uma obra de arte. 12º Boadicea de Victorious. Glórios. Senhores. Framboesas. Maçãs. Impressionante, intoxicante, coringa para qualquer ocasião. Ridiculamente bem feito, ridiculamente lindo. Mas você tem que gostar de frutas. Extremamente frutal, extremamente luxuoso. A palavra aqui é glorioso. 11º Zerjof Mephisto Gentile Uomo. Extremamente cítrico, dando vibes aí. De creme de barbear luxuoso. Estoque de lavandas aí. A menta mistura aí com uma sensação aquática. Extremamente refrescante. Um gentleman. Engarrafado, bem melhor que o original. O primeiro Mephisto, Gentile Uomo, evolução dele. 10 aí, dois perfumes, Zerjof, 40 nós, Royal Crown, Celebration, 40 nós, como se você estivesse em alto mar, dentro de um iate. Um amadeirado fresco, âmbar, notas amadeiradas, fica a ressalva. Melhor usá-lo em noites quentes, ou levemente quentes, ou levemente quentes. Extremamente luxuoso. Formal, semi-formal, que desempenho maravilhoso. Comunidade tá dormindo pra isso, hein? Celebration, Royal Crown. Senhores, isso não é uma fragrância, isso é um êxtase olfativo. É uma experiência. Grita alta classe aqui, uma hortelã que eu nunca cheirei na minha vida. Folhas frescas, naturalíssima.
plantas, ervas, cítricos, leve toque de mel na base, deixa o aroma ligeiramente doce, um perfume realmente real. As flores e o toque de mel, juntamente cortelã, roubam a cena. Palavra que é queixo caído. Nono, The Rose of Food, Breath the Infinite. Senhores, que é isso? Sua resolução máxima de acordar um domingo de manhã, sentir o sol vespertino, o orvalho da madrugada, ter regado as flores, uma fragrância ribombar, o melhor ovo da casa. Isso aqui passou o limite da perfeição. Multiverso, buraco de minhoca, linha do tempo, sei lá de onde veio isso. Ridículo de tão bom. Oitavo, fragrância de boa. O divertir intense. Poucas palavras. Evolução do Zerjoff New. Ah, não acredito nisso. Não. Mais complexo, o de orgânico extremamente natural na sua base. Um cardamomo que eu nunca vi e nunca cheirei. Senhores, compre e depois me agradeça. Estarei te esperando. Sétimo, Boxeia The Victorious Valiant. Belíssimo floral oriental refrescante. Rosas, violeta, laranja. Um buquê de flores. Um dos melhores florais do planeta, com certeza. Profundíssimo, naturalíssimo. Fixação ridícula de tão boa. Casa opressora. Sexto, Maison Francis Coutidien Arco Universalis Forte. Senhores, você está no jardim de flores brancas, seu corpo açoitado pela cachoeira. Cristalino, refrescante, nobríssimo, profundo. Certamente vai chacoalhar o coração de muita gente. Palavra que é ridiculamente luxuoso. Quinto, Zerjoff, 1861 Renaissance. A borrifância elevada para as terras italianas, para a costa de Amalfi, Villa Zimbroni, cítricos, limões, tangerina, hortelã, lírio do vale, desempenho surreal, fixação maravilhosa, vencedor absoluto e meu preferido da casa. Quarto, Feidão. Pure Azul, minha opinião, melhor perfume à base de figo. Figo extremamente realista, naturalíssimo. Aqui fala da casca, fala das folhas. Tudo embalado no neroli, notas adocicadas. Destaque aí pra nota marítima, a nota oceânica. Extremamente salgado aí. Um jardim de figos caramelizados aí por baunilha no Mediterrâneo. Maravilhoso. Mykonos na Grécia dentro de um frasco. Terceiro, Boxeia The Victorious Blue Safir, rosas, cítricos, ude, flores brancas, um floral da realeza. Usei isso numa reunião com Dana de Trump, ou juntamente com a rainha da Inglaterra, obra de arte da casa. Segundo, Creed, Jardin d'Amalfi, o melhor perfume feito à base de neroli do planeta. Um jardim com frutas, flores, folhas, limões, laranjas, melhor perfume da casa Creed. Quer uma frase? Toma aí. Esse perfume não foi feito por mãos humanas, hein? Esse perfume não foi feito por mãos humanas, hein? Riquíssimo. Extraordinário. Primeiro, Boa 1920. Esse perfume tem tirado a minha noite de sono. O lançamento estrondoso da casa. Logo sai resenha. Isso aqui, Não consigo declarar em palavras. Não há poesias, não há poemas. Perfume extremamente branco, floral, gengibre, limão, rosa, pimenta, peônia, sândalo, baunilha. Tudo começa numa evolução. O perfume já começa mostrando para que vem. Extremamente branco, lembrando vibes aí de Reflection, lembrando vibes de Lalique White. Galáxia desses perfumes, muito mais sofisticado, muito mais refinado. Um perfume formal, semi-formal, extremamente refrescante. Essa nota de gengibre aqui, ela dá uma aula italianíssimo. Fazem quase 30 dias que recebi uma amostra desse perfume e ainda estou atônito. Levo o pódio, com certeza vale cada centavo. Oro Bianco, um dos melhores perfumes frescos aí da galáxia. Esse foi meu top 30 perfumes para o calor real do Rio de Janeiro, cidades quentes, estados quentes, cidades de praia. Se inscreva no canal, deixe seu like, um abraço perfumado e até a próxima!